boa tarde. Quarta-feira, 19 de outubro de 2022, está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Daniela Aires e começamos com os destaques desta edição. Rádio Nossa Cidade. A alimentação escolar da Prefeitura de Uberlândia é considerada modelo a ser seguido. Futel abre vagas para atividades esportivas. E ainda, Prefeitura segue com um cronograma de sorteios do programa Nota Certa. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. O trabalho da Prefeitura de Uberlândia com a merenda escolar e em apoio aos pequenos produtores rurais será destaque em Belo Horizonte durante o workshop Do Campo à Escola, Compras da Agricultura Familiar para o PENAI. Representantes do Programa Municipal de Alimentação Escolar, o PEMAI, da Secretaria Municipal de Educação, foram convidados para apresentar a bem-sucedida experiência de Uberlândia com a aquisição e os produtos da agricultura familiar. O evento será promovido pela Secretaria de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania da Prefeitura de Belo Horizonte nesta quinta-feira, dia 20. A nutricionista do Programa Municipal de Alimentação Escolar, Marília Martins Santos, nos conta o motivo que fez com que o programa executado pela Prefeitura em Uberlândia seja referência para outros municípios. Neste ano, o Programa Municipal de Alimentação Escolar já gastou mais de 30% com produtos da agricultura familiar. E em tempos de pandemia, mantivemos todos os contratos com as nossas cooperativas. Nosso sucesso é a execução baseada no diálogo e na cooperação mútua. Nosso diferencial são as parcerias que fomos construindo ao longo dos anos. Hoje temos como parceiros a Emater, a Secretaria de Agronegócios, a Central de Apoio à Agricultura Familiar, a Secretaria de Administração, o Conselho de Alimentação Escolar e, claro, os produtores, né, que trabalham nas cooperativas. Nosso principal objetivo é fomentar a agricultura familiar e garantir um cardápio nutritivo através de alimentos frescos e saudáveis. As atividades esportivas oferecidas pela Futel estão com vagas disponíveis. Modalidades esportivas oferecidas pela Prefeitura de Uberlândia estão com vagas disponíveis. São 40 vagas para aulas gratuitas de karatê oferecidas para crianças e adolescentes de 6 a 18 anos. Para as atividades aquáticas realizadas no Parque do Sabiá, há 100 para natação infantil na faixa etária de 7 a 16 anos, 120 vagas para natação adulto e 150 vagas para hidroginástica para pessoas com mais de 16 anos. As matrículas são gratuitas e para se inscrever é necessário apresentar documento de identidade, comprovante de residência e atestado médico que indique condições adequadas para a prática da atividade. Menores de idade devem estar acompanhados por um responsável. Mais informações estão no portal da Prefeitura. O cronograma de sorteios do programa Nota Certa continua. Com o objetivo de estimular a cidadania fiscal, a Prefeitura de Uberlândia possibilita que o contribuinte que exige a nota fiscal de serviços eletrônica de prestadores de serviço da cidade concorram a 37 prêmios em dinheiro. As notas emitidas entre o dia 1º e o dia 31 de outubro valem para o 11º sorteio, cujo resultado será divulgado até 28 de novembro. Então corra, porque a gente só tem aí mais alguns dias. Os prêmios variam de 500 a 10 mil reais. Há ainda 5 prêmios de final de ano, que vão de 10 mil a 100 mil reais. Para participar do Nota Certa, o usuário de serviços, pessoa física, deve preencher seu cadastro, denominado credenciamento, lá no portal da Prefeitura. Agora vamos a um intervalo e na volta voltamos com o Giro de Notícias. Se as dívidas andam tirando seu sono, o Procon vai te ajudar a resolver. Vem aí o mutirão Dívida Zero de 25 a 27 de outubro no Sabiazinho. É só acessar o site da Prefeitura, clicar neste link, fazer o cadastro e agendar com quem você quer negociar. São muitas empresas com até 100% de desconto em juros e multas para você limpar o seu nome. Mutirão Dívida Zero. Agora você pode dormir tranquilo. Oh, Prefeitura de Uberlândia.
de Notícias. Hoje tem feira de produtos rurais na Praça Cívica. Até às 7 da noite você pode comprar tapioca, pamonha, pastel frito na hora ou adquirir doces, ovos, caipiras e hortifrutis. As barracas com os produtos caseiros ficam entre os prédios do Centro Administrativo e da Câmara Municipal. O Instituto de Previdência dos Servidores Públicos do município de Uberlândia, o IPREMO, realiza o recadastramento anual obrigatório de aposentados e pensionistas nascidos em outubro. O procedimento é popularmente conhecido como prova de vida. Para se recadastrar, deve-se apresentar documento de identificação com foto, CPF e comprovante de endereço recente, caso tenha se mudado no último ano. Se a pessoa não puder comparecer ao IPREMO por razões de saúde, é necessário entrar em contato pelo 3239-6700 e agendar a visita. Pessoal, vacinação é assunto sério. Uberlândia tem uma ampla rede de imunização, são mais de 70 salas de vacina disponíveis, sendo 8 salas com atendimento até as 9 horas da noite, no chamado horário do trabalhador. Também está sendo feita a imunização programada nas escolas. A campanha contra a poliomielite segue até o dia 31 de outubro. Então, vamos levar as crianças de 1 ano até menos de 5 anos para vacinar. Além disso, tem campanha de vacinação, aliás, não é necessariamente uma campanha, porque são vacinas disponíveis na rede, mas estamos reforçando a informação de que houve ampliação da faixa etária de vacinação contra a meningite e o HPV, que vão aí contemplar crianças e adolescentes. Vamos ouvir o recado do prefeito Adelmo Leão. Meus amigos e amigas, hoje quero conversar muito seriamente com os nossos pais e mães da nossa querida Uberlândia. A paralisia infantil já atingiu a 20 novos países no mundo, inclusive os Estados Unidos. Nós estamos aqui com 78% de cobertura. Precisamos chegar a 95% e por que não dizer 100%? Faltam 8 mil crianças. Nós temos 74 salas de vacina disponíveis, nós temos o horário do trabalhador, estamos vacinando as escolas. Eu faço um apelo a todos vocês, vamos levar as crianças para vacinar de 1 até menos de 5 anos. Outro problema é a meningite, que começa a assolar o nosso país. Se nós não tivermos atenção a isso e, logicamente, tivermos a responsabilidade de fazermos a nossa parte, vamos ter epidemia. Então está feito o meu apelo ao povo de Uberlândia. Vamos vacinar as nossas crianças. Muito obrigado. Giro de notícias. E com esse importante recado do prefeito Adelmo Leão, nós encerramos a edição de hoje. Muito obrigada pela sua audiência. Essa é a Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Bia Montes. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.